Tem cara que brinca com a sorte, hein? Olha o parafuso ali que colocaram. Passa relando, ó, rente. Se errasse um pouquinho. Agora nós temos um grilo nessa roda. Precisa descobrir esse grilo, ó. Solta o cabo aqui, ó. O alicate solta o cabo. Vamos ver se o grilo é o cabo. Falta de lubrificação da grilo. Acabou o grilo, né? Tá vendo? Cabo. Aí, ó. Um simples cabo dando grilo. Daí tá mais seco do que tudo enferrujado. Bora desmontar e resolver. Isso aqui, ó, é porque tá faltando lubrificação aqui, ó. Não dá retorno direito da pastilha. Então por isso que às vezes ela fica travando ali, ó. Mas você vai desmontar todinha essa pinça aqui, você vai lavar ela, vai tirar ela, o pistão, vai lavar tudinho ela e vai montar e lubrificar. Entendeu? Fechou. Fechou? Fechado. Então tá bom, começa a desmontar e eu venho ver.